Olá, muito boa noite. O meu nome é Catarina Pereira e esta é a Lusocan TV. Connosco, esta noite, temos três ilustres convidados: Mário Lopes, comigo, Obrigado. Filomena Silva e a doutora Nancy Gonçalves. E neste segmento vamos falar de um assunto que é muito importante para os portugueses em geral, mas principalmente para muitos que vieram agora recentemente e que estão a pensar comprar uma casa. A compra de uma casa cá é um bocadinho diferente da compra de uma casa em Portugal. Está correto aquilo que eu estou a dizer? Exatamente. Bem, eu vou deixar que os meus convidados se introduzam individualmente e depois vamos falar um bocadinho do assunto. Mário, vamos começar por si. Obrigado. Boa noite. Boa noite. A casa, sabes, é uma coisa mais caríssima que uma pessoa compra na sua vida. Só tem que ser uma coisa bem pensada. Não é uma coisa que se faz de um minuto para o outro, sem saber. Primeira coisa é preciso saber conforme como é que se vai pagar essa casa. Porque, claro, não querem que vocês perdem a casa. A casa para comprar e ficar com ela. Só a primeira coisa a saber é falar com, por exemplo, a Nossa Senhora aqui, amiga Filomena Silva, saber quanto é que o banco dá de hipoteca, a empréstimo, e depois de saber esse número, já podes vir falar com um imobiliário de gente, como, por exemplo, como eu. Exatamente, que era isso que eu ia dizer. O Mário é agente imobiliário, correto? Sim, já há 24 anos. Exatamente. E podemos nos anotar e depois a gente fala a respeito do que é que você quer. Você quer dois quartos de cama, três quartos de cama, uma cozinha, garagem, etc. O local, perto de escola, perto de transporte. E depois de saber o preço que você tem a hipoteca, nós, e saber a área e o estilo da casa que você quer comprar, depois nós vamos a passear. Nós vamos passear e vamos ver muitas, muitas casas. E se chegar à sorte que você encontrar uma casa que gosta mesmo da casa, então nesse minuto o papel, um contrato, é assinado. E esse contrato, se for aceitado pelo vendedor, o preço que você oferece, depois o contrato é passado para a senhora Filomena aqui, ela acaba o trabalho dela e depois vai para a senhora doutora Nancy, para acabar o trabalho do advogado. Mas então vamos ver. Antes de o possível comprador fazer uma oferta, ele tem que ter uma pré-aprovação de crédito pelo banco. E aqui entra a Filomena Silva, correto, Entro eu, Filomena? sou Filomena, boa tarde, ou boa noite, sou Filomena Silva, sou bancária, trabalho com o TD Bank já há 40 anos, Uau! mas eu comecei com 12. O banco já estava aberto nessa altura. Já estava. Trabalho infantil, trabalho infantil. Como o Mário diz, uma vez que o banco recebe o contrato, já tinha o pre-approval, mas no pre-approval precisa, o cliente precisa ter a entrada. A entrada pode ser de 5%, mínimo 5%. Se a entrada é menos de 20%, tem que entrar o CMHC, que adiciona ainda mais um custo, Vai agravar a vai prestação. agravar a prestação. Exatamente. Se é com menos de 20%. Só precisa a entrada, precisa de trabalho, trabalho que deve estar no mesmo trabalho ao menos 3 meses, tem que ser menos 3 meses. Corretamente. Precisa a entrada, o trabalho, precisa ter bom crédito, collateral é a casa e tem que dar as condições do crédito. O cliente tem que poder cumprir as condições. Correto. E agora, vamos falar do papel do direito e da doutora Nancy Gonçalves. Onde é que entra o direito aqui na compra da casa? Qual é o seu papel exatamente? Olá, Catarina. Olá, espectadores. Em primeiro lugar, as pessoas fazem inicialmente um contacto comigo e fazem-me algumas perguntas. A maior preocupação é o custo, obviamente. Quando fazem um contrato com um agente imobiliário, por exemplo, com o Mário, tem que dar de sinal. As pessoas não têm essa expectativa de pagar um sinal, por vezes é entre 1 a 10% do valor. Até às vezes é mais alto. As pessoas que estão aqui recentemente pagam um sinal mais baixo, isso em primeiro lugar. Em segundo lugar, tem que se preparar, economicamente tem que se preparar. Portanto, o maior custo é o Land Transfer Tax. O que é o Land Transfer Tax? Portanto, é um valor
baseado no custo da casa. Eu vou dar um exemplo. Se a casa custar 200 mil dólares, o valor do Land Transfer Tax são 1.739 dólares. E quanto maior for o custo da casa, maior é o Land Transfer Tax. Depois dos 200 mil dólares, a pessoa paga 2% no valor acrescentado da casa. Há o ajuste da contribuição, Property Taxes. As pessoas, por vezes, esperam que portanto, a contribuição vai de junho a junho, porque se paga no fim de junho, não é o caso. Aqui em Winnipeg, a contribuição vai do dia 1 de janeiro até o dia 31 de dezembro. Se comprarem uma casa, por exemplo, em Winnipeg, tem até o final de junho para pagar a contribuição. Se for noutros municípios, pode ser em julho, agosto, setembro, alguns até são em outubro ou novembro. Portanto, esses são os custos. Os meus honorários são insignificantes relativo a esses custos. Por vezes há uma grande preocupação com o advogado, é uma conta exorbitante, não é? São esses custos que são bastante altos, baseado no valor da casa. Mas é bom ter um contacto inicial, não só com o agente imobiliário, para saber na área em que querem comprar, uhum. não só com o banco, para terem uma pré-aprovação, mas também com o advogado, para o advogado poder informar o cliente daquilo que podem esperar quando chegar à altura de assinarem os documentos, cerca de uma semana antes do dia da posse. Entram em contato comigo, fazem uma marcação, assinam os documentos, portanto, um empréstimo bancário, uma declaração, uma autorização em como se podemos receber dinheiro do banco e também confirmação de seguro. Infelizmente, não temos aqui representante, portanto, de uma asseguradora. Mas faça o favor de falar do papel dos seguros. Extremamente importante. Extremamente importante ter seguro na casa. O valor mínimo será o valor do empréstimo. Eu digo sempre que deve ser o valor da compra. Portanto, por vezes, infelizmente não está aqui um representante para fazer esse argumento, por vezes o agente da seguradora diz que portanto, o terreno por si próprio não tem valor. Tem valor, claro. Tem valor e por isso deve ter um seguro no terreno também. No que diz respeito, já que estamos a falar de outros assuntos e de um ponto de vista legal, também é muito importante ter uma inspeção na casa. Exatamente. A casa pode ser muito bonita, pode ter uma linda entrada, mas pode não estar... ser segura. Yes. Correto. Exatamente. Portanto, eu digo sempre às pessoas para terem uma inspeção na casa, portanto, verificarem se está tudo em ordem, se está de acordo, portanto, com o código, para poderem comprar algo que podem assegurar e que no futuro tenha valor quando chegar à altura de vender. Aliás, por aquilo que eu sei, e corrijam-me se eu não estiver correta, é possível inclusivamente fazer quando nós estamos a fazer uma oferta, pôr uma cláusulazinha em que, se a casa não estiver em segurança, após uma inspeção, o contrato ser nulo. Estou correta? 100%. Okay. Pode fazer qualquer cláusula. Pode fazer uma cláusula de inspeção, de sujeita à aprovação do banco, uhum. pode ser sujeita à aprovação do advogado, de ler os papéis, ver se okay. está tudo certinho. Há quantas mais coisas que mantém no contrato, estão-se mais a proteger. É uma segurança para o comprador. Exatamente. Okay. É só que, ultimamente, nesse Winnipeg, Manitoba, uhum. para quem está a comprar casa, infelizmente, às vezes, há uns poucos anos atrás, ia comprar casa e quem estava a vender a casa metia-se um dia de oferta. Está a perceber? E ainda acontece. Ainda acontece, é no Wolseley. É verdade. Para os telespectadores que não estavam a ouvir, nós estávamos aqui a tentar negociar casas antes da emissão, por isso é que... Sim. Quanto mais lindo a área, quanto mais gente que quer lá viver, quanto mais interesse tem na casa. Só o dia da oferta é uma coisa que eu, por exemplo, já experimentei e não gosto nada. Não gosto Exato. Nada daquele dia, porque cada um faz a sua oferta e quem for o maior, a oferta maior, é que normalmente é que fica com a casa. E a gente às vezes fica um bocadinho sentimido se você oferecer 10 mil dólares mais do que a pessoa no segundo lugar. Exatamente. Porque já não precisava oferecer tanto dinheiro. Mas felizmente, nos últimos 2 ou 3 anos, aqui isto tem abaixado um bocadinho
e tem estado mais calmo, uhum. E está num mercado de, chama-se um buyer's market, okay. Agora, que o comprador está, tem mais tempo, não está com pressa, pode estar à vontade, pode olhar para mais casas e pode fazer, até pode oferecer menos dinheiro do que estão a pedir. E outra razão que nos últimos dois anos as coisas têm mudado é porque o governo também introduziu o que chamam o stress test. Yes. E o stress test quer dizer que, embora o juro esteja a 2% ou 3%, o stress test quer dizer que você tem que qualificar para o empréstimo a quase 5%. Okay. E é uma das razões que mudaram, está muito mais difícil também para o novo cliente, especialmente os novos vindos agora, uhum. para comprar casa, e vai ficar ainda pior. Mas também é uma salvaguarda para que as pessoas não se endividem a um ponto que percam a casa. É isso mesmo, a razão, né? Que eles introduziram isso. E faz todo o sentido. Em termos legais, a compra de uma casa e a compra de um condomínio é exatamente a mesma coisa? O que é requerido é exatamente a mesma coisa ou existe alguma diferença? Há alguma diferença, sim. Portanto, quando uma pessoa compra um condomínio, tem que pagar mensalmente o condomínio. Exatamente. Portanto, tem que pagar ao management company. Portanto, a companhia que está a gerir o prédio tem que pagar mensalmente a conta. Pode incluir água, luz, gás, pode não incluir, pode incluir o estacionamento, pode incluir o uso de uma piscina, etc. Portanto, aqui na cidade há vários tipos de condomínios. Há condomínios maiores e há mais pequenos, não é? Há tipo de condomínios que parecem casas, mas não deixa de ser um condomínio e tem que se pagar mensalmente o condomínio. Portanto, para além do custo, tem que pagar o condomínio, que às vezes as pessoas não compreendem isso. Pensam que fica mais barato, mas ao fim do dia pode não se ficar tão barato quanto a pessoa espera. E a outra razão é que o dono anterior pode não ter tudo em dia. Portanto, o advogado tem que fazer toda a diligência para ver se está tudo em ordem. Portanto, há essa pesquisa que se tem que fazer e é mais um custo adicional ao custo da compra. Isso é muito importante. Essa pesquisa é possível fazer antes da compra ou só após a compra? Há pessoas que não se importam de fazer antes e fazer depois. Ok. Portanto, o documento chama-se um status. Certificate, portanto, essencialmente uma pesquisa, um levantamento do condomínio, daquilo que está pago, que não está pago, se cumpriu com as regras, se não cumpriu com as regras, se tinha animais, se não tinha animais, etc, etc. Portanto, é extremamente importante. Se adquirir esse documento antes, pode haver alguma dificuldade, porque perto do dia da posse, o vendedor pode ter feito alguma despesa que não foi de acordo com as regras. Eu vou dar um exemplo. Eu tive uma cliente aqui há uns tempos que mudou-se do seu condomínio para uma casa. Infelizmente, as pessoas que ela contratou para mudar não fizeram da melhor maneira e, portanto, surgiu que bateram, portanto, não sei se estão a par de portanto, não sei como é que se diz em português, peço-me desculpa, não, portanto, diga em inglês, por bateu favor. Portanto, num alarme e, portanto, a água começou a verter por todo lado. Portanto, esse alarme... Sprinkler. Um sprinkler em inglês, sim, exatamente. Portanto, bateu num sprinkler e, portanto, foi estrago por todo lado. E isso foi dois dias antes do dia da posse. Houve um grande problema. Portanto, eu tive a falar com o advogado a representar o vendedor e, portanto, houve ali uma negociação, houve seguros envolvidos, levou tempo a resolver, portanto, foi um estrago enorme. Portanto, compra de um condomínio não é tão simples quanto parece. Exatamente. Também, bancariamente, uma das coisas que nós olhamos ao condomínios é as reservas, que okay. é muito importante porque tem que ter bastante em reserva para que o banco possa emprestar uhum. para a compra. Ok, correto. E também, e relativamente aos bancos, existe uma possibilidade que é, talvez não se aplique exatamente às pessoas que vieram recentemente de Portugal, talvez não tenham feito esse investimento, mas às pessoas que estão cá há mais tempo e que já têm RRSPs, sim. estou correta? Sim. E que podem, para quem não sabe, RRSPs são uma poupança para poder utilizar quando da velhice, uma poupança reforma. E
normalmente não se poderia tocar nesse dinheiro, mas à compra da primeira casa podemos fazê-lo. Sim. Estou correta? Sim. Para a primeira casa pode usar o total de 25 mil dólares tirado desse dinheiro que está guardado para a reforma. Por pessoa. Por exemplo, se é marido e mulher, cada um pode tirar os 25 mil dólares. E os 25 mil dólares, só o que é necessário é o contrato da casa. Ele pode fazer o que quiser com o dinheiro, não precisa ser de entrada. Pode ser para comprar mobília, não faz diferença. Uhum. E esses 25 mil dólares não paga taxa dele logo que pague para trás durante 15 anos. Okay. Se a pessoa decide não pagar para trás, só digamos que tem 15 anos a pagar e digamos que a pessoa tirou 15 mil dólares. Uhum. So, cada ano deve pôr mil dólares para trás. Okay. So, para cada ano que não põe as mil dólares, aquelas mil dólares entram no income tax da pessoa e paga tax só nas mil dólares. Okay. E depois ele pode decidir pôr tudo para trás, pôr só metade ou não. Isso é chamado first time home buyers. E a first time home buyer é uma pessoa que compra uma casa pela primeira vez, mas também pode ser uma pessoa que vendeu a casa e já não tem título de casa ao menos 3 anos. Depois de 3 anos vem outra vez a vir. Isso é importante referir. É muito importante referir, porque muitas pessoas não sabem que depois de 3 anos de não ter casa, é outra vez a first time home buyer. Eu pessoalmente não sabia, eu pensava que seria só mesmo a compra da primeira casa. É muito importante. Na Cropple Funeral Chapel, consideramos que você é parte da nossa família. Visite-nos na Main Street, número 1442, ou telefone para o 586-8044. Este programa é patrocinado pelo MB Electrolysis, 1025 McPhillip Street, em Winnipeg, telefone 204-218-7088, gerente Marta Bernardo. Este programa é patrocinado pela Viena do Castelo, localizada no número 857 da Avenida Sargent, com o número de telefone 204-415-4615. Mário, como agente imobiliário, qual é a importância de um agente imobiliário? Nós sabemos que neste momento existem muitas casas a serem vendidas através de um site chamado Comfree, que não implica a utilização de um agente imobiliário, ou seja, são os próprios donos das casas que estão a fazer a venda. Existe aqui alguma questão de segurança? Eu vou deixar que defenda o seu trabalho. Qualquer pessoa tem o direito de fazer qualquer coisa que pode fazer. E até o que usem mais do Comfrey é o Kijiji. É muito mais barato. So, o que acontece é o seguinte: a venda de uma casa ou compra de uma casa é uma coisa muito emocional. Muito. So, se houver agente, esse agente é que está representando o comprador ou representando o vendedor. So, o que acontece é o seguinte: por exemplo, se eu estou a fazer um open house, okay? Um open house, sabes o que é um open house? Sim, uma casa aberta para pessoas verem. Se eu estou lá como salesman, entra um cliente e diz assim: opa, essa carpete é horrível, eu não gosto nada dessa cor de carpete. O salesman já pode dizer assim: olha, pronto, isto é a sua opinião, não há nada problema. Mas se a pessoa está a vender a sua casa própria, okay, isto é muito opcional. Entrar lá uma pessoa e dizer assim: olha, não gosto nada dessa carpete. A pessoa fica ofendida, fica zangado. Claro. E às vezes é melhor ter essa pessoa à sua frente a representar os seus bens. Os melhores interesses. Claro. Né? E não é só isso, é que quando está a fazer reclamo da casa, se vender por si próprio, você é que está a pagar o custo todo. Exato. E se for um salesman, uma mulher salesman, eles é que estão a pagar a despesa toda. Uhum. So, às vezes há benefícios, às vezes não há, tudo depende da situação, não é? Eu pessoalmente, eu posso falar por experiência própria, eu quando cheguei cá achei que seria um bocadinho como em Portugal, procurar e encontrar uma casa. E via o papel do agente imobiliário como se vê em Portugal.
eles vão ter aqui uma margem de lucro muito grande, se calhar não é boa ideia. Eu mudei radicalmente de opinião, devo dizê-lo. E não estou a dizê-lo porque está aqui ou porque estamos aqui nesta conversa, é porque realmente, a partir do momento que eu comecei, que eu tive um agente e que ele começou a apoiar na procura de uma casa, eu percebi que realmente, em termos de apoio, que é aquilo que uma pessoa realmente precisa para a compra de uma casa, um agente imobiliário tem um papel muito importante, porque vai nos direcionar exatamente para aquilo que nós estamos a procurar. Obviamente que muito importante é o do agente bancário também, que nos vai mostrar exatamente até que ponto é que o nosso limite de crédito pode chegar, para que não percamos a cabeça e vamos pela casa com a piscina de 500 mil, porque todos nós sabemos que muitas vezes nos deixamos cegar pela luxúria. E extremamente importante é o papel da advogada, porque ninguém deve comprar uma casa, ninguém, sem primeiro ter um conselho jurídico e perceber exatamente quantos papéis, quanta burocracia é que vai ter que passar, quais são exatamente todos os processos, não apenas olhar e dizer esta é uma casa muito bonita com a qual eu estou satisfeita, mas ir mais além e procurar um conselho jurídico. Agradeço-vos imenso por terem estado cá esta noite. Eu sei que muito ficou por falar também a venda da casa. Eu espero que possam cá voltar brevemente e que possamos voltar a tocar nestes assuntos. Não sei se há alguma coisa que queiram dizer para finalizar, se acham... Não sei se temos mais tempo. Eu queria levantar um assunto que é extremamente importante, no que diz respeito ao survey e o zoning. Portanto, o survey é um levantamento da propriedade. E, portanto, é extremamente importante saber aquilo que a pessoa vai comprar. Portanto, é aquilo que a propriedade tem. Se inclui a casa, se inclui uma garagem que está separada da casa, se inclui uma vedação à volta da casa, etc, etc. Portanto, é muito importante ter um levantamento da propriedade e esse levantamento ser, portanto, mandado para a cidade e a cidade confirmar que realmente que todas as medidas nesse levantamento estão de acordo com as regras da cidade. Hoje em dia as pessoas não querem pagar pelos documentos porque fica extremamente caro e, portanto, há uma alternativa, chama-se o Title Insurance, portanto, é uma alternativa ao levantamento da propriedade. Mas não tem os mesmos benefícios, portanto, é que trabalha como um seguro. Se houver algum problema, a pessoa fala com o seguro e o seguro depois fica à descrição deles pagar ou não, portanto, o erro que foi feito ou que não foi declarado na altura da compra. Portanto, acho que isso é muito importante, as pessoas devem-se aperceber que esses documentos são extremamente importantes. E geralmente o banco não empresta enquanto não tiver, não tiver esses documentos em ordem. Outro grande conselho que eu posso dar, se for um português que está a comprar a primeira casa, isto é o benefício de um salesman que sabe o que está a dizer. Muitas pessoas não sabem que podem comprar a primeira casa com os mesmos 5% de entrada, mas pode-se comprar um duplex, que seja duas casas. Ok. E muitas vezes é uma casa por cima da outra. Só pode comprar essas duas casas com 5% de entrada e o que acontece é que pode alugar um dos edifícios que ajuda a pagar a mortgage todos os meses. E não é só isso, é que o banco também empresta mais dinheiro à pessoa que está a comprar a casa, baseado na renda ou no lucro de um dos apartamentos. Ou seja, é uma forma de investimento e é uma forma também de não penalizar a pessoa. Exato. Muitas pessoas não sabem disso. Muitas pessoas não sabem que o banco empresta mais dinheiro se querem comprar um duplex. Eu não saberia, com certeza. Ainda bem que vos tivemos aqui hoje para aconselhar as pessoas lá em casa. Muito obrigada mais uma vez pela vossa presença e que estejamos cá em breve. Obrigada, e a vocês, muito obrigada por terem estado connosco e até breve. Este programa é patrocinado pelo Ninho de Portugal, 934 Sherbrooke Street, telefone 204-772-9378. De ti, coração, para me ajudares a resolver esta difícil situação que me havia de acontecer. O amor chegou a dobrar e por ambos.
ambos me apaixonei. Com qual dos dois devo ficar? Tens que dizer-me que eu não sei. Diz-me, coração, qual é a paixão que devo escolher? Só com os dois eu sou feliz. Por isso estou-te a perguntar: o que é que eu faço, por favor? Com qual dos dois devo ficar? Neste triângulo de amor, diz-me, coração, qual é a paixão que devo escolher? Qual é a paixão que devo escolher?